Fala aí, galera! Fala aí, pessoal! Galera, estamos de volta aqui, Mac Warriors, sangue e metal e óleo diesel nas veias. Dessa vez eu lembrei de colocar para gravar, quase que ia dando errado de novo. Bom, tá aqui comigo, não tô sozinho. Quem é que tá aqui comigo? Nas galera Opa, eu. e sangue metal nas veias. Falou, acho que deu uma cortada no seu áudio, mas deu pra ouvir sangue e metal nas veias. Sangue e metal nas veias. Bom, não sei, fala alguma coisa aí pra ver se tá tudo bem. Alguma coisa aí Tá para tudo ficar. bem. O que era mesmo para falar? Ah, alguma coisa. Não, beleza, agora tá legal. Bom, pessoal, estamos aqui então, Mac Warriors. Dessa vez, vamos lá, vai. Nós vamos jogar e vamos ver no que dá. Beleza, Palocha? Beleza, estamos dentro aí, ó. Aí, então você já mandou o convite para Mandei mim? invite. O invite, alertas, Palocha, aceite invite ou invite. Aí. Red, status ready, estou ready. Já Não, coloquei. aqui é red, cara, é red. Estou red, estou bem red, mas daqui a pouco eu vou ficar yellow, porque eu pretendo comprar uma textura. Uma textura amarela, mas é cara aquela textura. Galera, o jogo tá muito massa mesmo, eu já falei. Agora a gente, né, você consegue comprar Mac Warriors sem precisar gastar dinheiro de verdade. Meu, rola, o jogo rola. Eu tô bastante impressionado, eu tô feliz na verdade com o jogo. Peraí. E nós já estamos um jogo estratégico aqui. Então, e Palocha e eu, nós estamos pegando exatamente estratégia, meio que pegando o jeito. Pra onde nós vamos, Palocha? O que que você escolheu? Viridian Eu peguei Bog? Viridian. Tá bom, Viridian. Nós jogamos ainda. Beleza. E galera, o jogo é muito massa, velho. Esse jogo eu acho que tem, pelo menos, eu acho que tem tudo a ver comigo. E eu acho que o motivo é porque, como eu já falei, eu já joguei muito esse jogo na minha juventude. Já falei, eu tenho CDs originais dos primeiros Mac Warriors. E é muito massa, galera. É muito massa mesmo. Paulo acha também, parece que se identificou com o jogo, tá curtindo bastante. Aliás, Paulo acha que tá manjando mais que eu já, na verdade. É, mania de FPS e não saber jogar nunca mais sabe estratégia. O Paulo acha já pegou vários macetes. Mas beleza, tamo indo e tá legal. Vai só melhorando. Beleza. Palocha tem um vídeo para subir, né, Palocha, do último combate nosso, né? Isso, provavelmente já vai estar online assim que sair esse vídeo. Legal. Palocha tá subindo aquele no episódio anterior que o Palocha não estava, no que eu gravei, né? Eu avisei, expliquei, né, que a gente tinha gravado junto, porém do meu lado eu não consegui registrar, né? Deu pau, fiz alguma besteira. Mas o Palocha registrou e eu tô muito curioso para assistir, porque vai ser eu jogando na visão dele, e ele jogando, obviamente, né? Reactor online. Então, eu já coloquei o link Sensors no vídeo online. anterior, Weapons mas aí eu online. reforço, quem quiser All ver como foi o systems nosso nominal. combate, vai lá no site do Paulo Acha lá. No site Tô atrás não, de no. direita. Você está à direita, deixa eu te localizar aqui. Tá, tá todo mundo pro meio aqui. Como sempre, vamos seguir. Bom, prioridade é sempre o nosso lance mate, né? Que é os caras de verde, mas ao mesmo tempo a gente vamos seguir os azuizinhos lá. Tô indo. Você tá vindo aí? Tô indo. O Jetpus tem um heavy que corre mais rápido que o médio. Pessoal, o jogo é muito rico em detalhes. O Paulo acho observou uma coisa muito interessante. Quando a gente puxa aqui, aperta F3 e puxa essa câmera aqui, você fala assim: ah, legal, né? Você tá vendo o Mac Warriors por trás. Paulo acha, passa na minha frente com o F3 apertado, por favor. Aí, se tudo der espaço, Tá me tô no chamando de F3, ó. gordo. Já tá no F3? Olha lá o que o Paulo acha tem atrás dele, galera. É um drone. Que é por isso que ele consegue ver atrás do Mac dele, entendeu, galera? Então o jogo, nossa, nota 10, cara. Os caras pensaram em tudo aqui, Ô, gente, pô, sabe essa paradinha que tu fez? velho. Sei. Detonei a perna esquerda. Tá vendo? Eu sou heavy, velho. Cuidado com os heavy. Vamos lá, vamos dar suporte pra galera lá, vamos lá. Não sei se foi isso ou foi alguma árvore que eu bati. Deixa eu bater nessa aqui, vamos Mas já ver se ficou vai dar dano. amarelinho, mas amarelinho não deve ser lá grande Não, coisa. é dano leve. Dano leve, né? Certo, bom. Tá, inimigo. À Target frente acquired. Temos um um hunchback. Hunchback, exatamente. Putz, meu, eu não gosto de ficar sem cover, Eu sabe? vou indo, cara. Se tem gente lá na frente tão de boa. É.
Os caras estão tudo pra esquerda. Deve ser porque os caras estão tudo aqui pra direita. Eu acho que a gente vai tomar um couro. Vamos manter a informação que a gente ganha bônus. Vamos. Ah, legal. Tá vendo aí, ó. É o que eu falo, não sabia disso. Eu já vim nesse mapa, viu? Eu já joguei aqui sozinho. Lembro dessas escadas aqui. E eu sei que vai ter neguinho aqui, cara. Esse mapa é novidade pra mim. Nessa curva aqui sempre tem gente. Ó, já apareceu, ó. Target acquired. É um agora Orion. A gente mete bala. É, só que é um Orion, cuidado. Que é bicho forte, velho. E já tá se fede... já se ferrou. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus do céu. Tem que chegar ele agora. Tá, tem mais um ali. Tem? Sem leitura. É, eu tô vendo. Eu não sei se é um Mac. É um Firebrand. E é. Eu acho que é um lança-míssil. Meu Deus. Tá, não, ele tá no outro lado do bloco, pode ir. É? Bom, vamos lá então. Acho que. É, eu vou ficar desse lado aqui. Você tá aqui comigo? Então, eu tô aqui. New target acquired. Eu tô tentando. Aí. Target acquired. Acerta a perna, acerta a perna. Tudo bem, ele tudo vai bem. Perder a perna dele. Oh, meu Deus. Pera aí, eu tô um pouco longe de você, tô indo aí. Tá, agora eu já tô mais perto. New target acquired. Nossa equipe já perdeu a formação, que droga. É. Target acquired. Ah não, tá, vocês dois colados. É, tamo aqui, tamo aqui. Cuidado à esquerda. É. À esquerda não, à direita. A direita também? Opa! Tá, tem ah, eu tô vendo um grandão lá. Deixa eu ver se consigo acertar ele pela fresta. Ai, tô levando tiro. Ai, meu Deus do céu. Ah, eu também tomei ali. Deixa eu ver. Ah, inimigo ali, cara. New target acquired. Ai, tô levando tiro que nem louco aqui. Tudo bem. É, tudo bem. Foda, né, cara? Deixa eu ver se consigo. Ai, estamos de cara com o inimigo aqui, cara. Porra, o cara pegou cover lá, velho. Tô acertando um cara ali. Aí, opa. Um morreu aqui. Ai, cara, tem um cara aqui. Cara, o Red Sync que eu coloquei extra tá... Atira no torso desse aqui. Tá, tudo bem. Meu ai. Deus. Ai, ai, ai. Offline, offline. Meu Deus. Meu Deus. Tentando religar aqui. Ai, eu tô tentando me proteger. Ai, caramba, velho. Ai, eu já perdi o braço direito aqui. Sério, velho? Ai, morri. Meu Deus. Tô recuando. É. É. Sei, velho. Os caras cara é fortão lá. Tudo bem, né? Bom. Tudo bem. Estamos melhorando. Estamos adquirindo... É. Ah, mas você matou. O Paulo Asha matou o Stalker. Você tá mandando bem, velho. Muito bem. Bom, e já era. Certo, vamos sair daqui, né? Vamos sair daqui. Não, match. É que foi o seguinte, cara. A equipe avançou além do que deveria, cara. É, né? Aí a gente foi junto e levamos bala. É. Sim. Se o pessoal tivesse segurado um pouquinho, nós tínhamos cercado eles. E não sido cercados. Porque naquele momento a gente se dividiu ali, né, cara? Que aquela coisa lá no centro fez cada uma metade foi pra direita e outra metade foi pra esquerda. Deixa eu ver. Bom, a gente foi pro meio do campo de batalha, que foi a pior parte. É. Kit match. Deixa eu ver. Bom, vamos lá, né? Acho que não tem que ver, né? Tem que ir jogando pra pegando. Você tá em deployed, não sei. O meu Mac tá. O Mac tem que trocar. Tá. Pô, vou ter que trocar de Mac, deixa eu ver. Eu vou pegar aquele meu assalto lá que eu gostei. Então, deixa eu ver, select Mac, eu vou pegar então... Vou pegar um outro que é um pouquinho mais leve, eu acho. Eu vou pegar aquele Timberwolf, que ele é bom pra caramba também. Deixa eu ver... Show all... Quero os heavy, meu negócio é heavy. Vou pegar esse Timberwolf aqui, vamos lá. Não é meu, é o Mac Trial, mas... ok. Deixa eu ver, Mac Lab... Certo. Beleza. LFG. Bom, tô ready. Ou head. Tô head. Beleza, vou dar. Vambora. Ó, ganhamos. Pô, daria pra eu ir pro. Que droga, já. Era um segundinho. Aqui. Ah, legal. Sei. Legal, então se vamos. Dá pra trocar agora. É, vou pegar meu Mad Dog. Como é que eu saio daqui?
Esque. Medium Blackjack. Deixa eu ver. Eu quero. Meu Deus. Mackin Bay, 1 de 4. Ao. Aqui, ó. Não. Bom, espero que eu não tenha perdido a minha configuração. Deixa eu ver. Tá, o Red Skin, os dois Red Skins extra que eu coloquei estão aqui, beleza. Eu já senti uma melhora com os dissipadores de calor que eu acrescentei ali, cara. Tô pronto, tô ready. Vamos nessa. Muito bem. Galera, tamo aqui, eu e o Paulo Acha, guerreiros de metal. Como diria Massacration. Massacration, velho. É, como é que ele tinha aquela música? É Loro Kill? Como é que era? É, Evil Papagalis. Evil Papagalis, aquela música é melhor. Loro Cabiscoito! Loro Cabiscoito! Muito bom, velho. Agora até adorava um aquilo. Eu tava com o microfone muito perto da boca, né? Cara, os caras são muito bons. Eles ainda existem, essa banda, será? Banda, né? Não, os caras até morreu um deles, né? Os caras são tipo Mamonas Assassinas, assim, né? É, Hermes e Renato é foda, né, cara? É, foda. Skirmish, pra onde, capitão? Mirim. Mini coletivo. Ah, mini, ok. Coletivo, ok. Ixi, vamos ver o que vai dar. Vamos lá para mais uma partida. Vamos para o moedor de metal. Let's go. Ó, esse lugar, esse... Eu nunca fui nesse mapa, primeira vez. Para mim, a maioria dos mapas aqui é novidade ainda. É. Legal. Esse MechWarriors Online já tem há um bom tempo, na verdade. Eu comentei isso já. Só que no começo ele... Os mapas eram muito pequenos, sabe? Eu acho que ele pecava muito nos mapas. Os mapas eram super pequenos. Mas começo, né? Os caras estavam desenvolvendo. Agora não. E também toda a estrutura, né, de configuração de MechWarriors melhorou muito. O jogo tá top, velho. Tá muito bom. Tudo bem que eu sou meio suspeito pra dizer, porque eu sou fãzaço de MechWarriors, né? But... Red. Pra quem começou agora, o jogo tá bem jogável. Né? Claro, tu não sai detonando e matando todo mundo com dois tiros, mas tá bem jogado, aparentemente, né? Né? Você tem... Quer dizer, você pode não ter o melhor mech, mas se você, né, tem uma boa estratégia, você consegue fazer a diferença, né? Então, tá muito bom. Né? A preocupação com os detalhes, os cockpit mesmo, né? Coisa linda, velho. Cockpit é demais. Bom demais. Bom, da direita. Vamos lá, Sr. Paulo Acha. Cara, olha o cenário que louco. Tem uma torre em curto, velho. Os caras tá tudo em curto. Ixi, cara, tem um cara ali dando ordem, hein? O cara tá mandando, hein? Eu não sei no botão de dar ordens aqui. Eu também não sei falar ainda, não sei qual que é o comando de chat. Olha, vamos ficar mais na moral, Paulo, acho. Vamos mais com calma. Não que a gente tenha se afobado, mas... Cara, os caras foram pra lá, hein? Vamos pra lá? Eu tô tentando olhar o campo aqui pra descobrir qual é o melhor caminho. Vamos ficar junto lá. Eu vou pra lá, cara. Tô indo ali, ó. Pra esquerda, né? É. Melhor ficar com os caras, velho. A união faz a força e também faz açúcar. É. Essa piada é velha, né? Também vai pro top list. A gente tinha o top list das piadas ruins. Sim, né? Sim, o casal Belli, ó, contratando galera geral, hein? Nossa, cara. Ixi, mas agora eu tô me sentindo muito sozinho aqui. Eu vou entrar aqui. Ah, tu ficou lá pra trás? Não, já voltei. Já me encontrei com o primeiro do Lance Mate aqui, ó. Tô aqui de novo. Tô com vocês, já te vi, já tô reconhecendo o seu Mac. De boa. Achei. Beleza. Tava te procurando. É. Os caras. Olha, os caras. Ninguém apareceu ainda, hein? Usar o jatinho aqui pra subir, ó. Eu não tenho jatinho. Não tem? É que eu sou assault. É. Imagina. Não, eu sou o médium. Imagina o jatinho pra subir o Mad Dog. Porra, já tô dando tiro. Ixi, tem um. Ih, eu que não vou descer aqui nesse túnel aqui, não. Nossa, tudo bem, se você vai comigo. Tá, maldito, para de fazer inveja com esse jogo. Eu vou por cima só. Ó, já o inimigo lá, hein. Aham.
Catapult, cuidado, hein? Ele lança foguete, hein? Não, pode ver que eu não tô vendo ninguém aqui. Eu dou cover por cima. Tá, eu tô, já entrei no túnel aqui por baixo. Vou tá limpo meio, aqui. Eu vou ficar meio aqui. Eu não vou ficar de cara. Ah, só tô vendo os antiaéreos aqui, né? Eita, eu caí antes do coisa. Achei que ia cair em cima do container. Bom, tem inimigo aqui, não é isso? Deixa eu ver. Não. Ah, tem inimigo lá na frente. Direita lá. É tu lá na frente, já? Eu acabei de sair do túnel, tô vendo um Timberwolf lá na frente. Tá, vamos cortar aqui. Isso, aí onde tu tá indo. Então tá. Bom, vamos. Agora ele vai entrar na nossa mira, hein? Acho que a gente consegue pegar ele aqui. Bom, ih, cara, começou a aparecer os inimigos, velho. Essa área aqui não é muito boa, não que... Fica de boa aqui atrás das coisas, ó. New target. Os cogumelo aqui. Cogumelo? Vixe, cara, eu acho que eu não tô legal aqui onde eu tô, velho. Tô sentindo que eu vou sair vem daqui. Vem aqui pra trás. Eles estão fazendo uma movimentação pra cá, ó. É, eu tô dando a volta, cara, porque... Retorna, pode vir de frente, não precisa vir de ré. Não, eu tô indo, cara. Tranquilo. Aqui, como eu não tenho jato... Vixe, minha movimentação fica muito limitada. E a galera tá tudo aqui. Certo. É. Tudo bem, tô chegando aí. Tá, já vi um dos amigos nossos aqui. Meu Deus do céu. A gente pode tentar pegar aqui lá por trás, cara. É? Deixa eu ver onde você tá. Você tá. Vixe. Cara, eu liguei NetVision aqui, velho. Sério? Eu sou o que tá transitando de lá pro outro aqui. Você tá mais atrás? Ah, já vi você. Bom, vamos ficar junto, né? Deixa eu ver. Não, fica tranquilo, continua aí que eu tô próximo a você. Echo is my target. Catapult. Echo is my target. New target acquired. Tem um inimigo que vai aparecer aqui a qualquer momento. Achei inimigo aqui. Tá bem, achei inimigo também. Ai, meu Deus. Opa. Tá, atiramos no número. Nossa, cara. Ai! Tá metralhando a gente aqui. Sim, desvia, sim, sim. Desvia. Tô dando reto. Aqui, ó. Não, desvia pra frente aqui, ó. Avança aqui, ó. Tudo bem, tô vendo vocês. Tá, não. Eu vou ficar desse lado, você fica desse aí. Vamos ver o que a gente consegue aqui. Tô vendo, já viu. Tá, acertei ele ali. Atira no pé. Ai, tem outro aqui. New target acquired. Ai, eu tô com danos graves no torso já. Oh, meu Deus. Só que, esse que me atirou agora também tá com dano pior que eu no torso. Isso, Warrior Point 4. Ixi, cara, tem um outro match. Ixi, tem um outro match dog. Ai, lançou um monte de míssil em mim. Cuidado, Paulo, acho que você tá meio zoadinho. Cara, acho que eu vou colocar lança-mísseis no meu match dog, velho. Oba, tem um azulzinho lá dando cobertura. Vamos lá, Palocha. Eu também tô avançando. É. Toma isso! Boa! Vamos lá, vamos atrás dele. Ele tá por um triz, cara. Ah, então vamos pegar esse kill, vai. Vai. Aí, rapá! Consegui só que o assistem. Conseguiu o Enderworld. Ali foi Mad Dog contra Mad Dog. Aqui a gente tá vulnerável, mas tá com mais alvos. É, estamos com mais apoio. Avança, né? Mas avança pela direita aqui que a gente consegue um cover. Ó, tem um cara à sua direita aí, hein? Ali, aqui, ó. Pequenininho. Ajuda aqui. A direita onde? Atrás de mim, atrás de você. Ah, peguei ele. Acho que... Matei! Tu matou! Foi eu! Aê! Cara, mas é, o head sync que eu coloquei tá ajudando muito, velho. You say Echo 3? Agora a equipe tá procurando. Ok, grid Echo 3. Tem um cara ainda aqui. Pô, dessa vez eu não tô. Ainda bem que eu gravei, pelo menos meus inscritos vão ficar mais orgulhosos de mim, velho. É, tá todo mundo perdido aqui andando em círculos, tá, velho. Mano, que tá faltando inimigo pra matar, velho. Ah, deixa eu lembrar onde é que tava a posição deles todos, cara. Ai. Eu não sei se mataram o cara que tava aqui recuado já.
Tipo, tava perdido aqui no campo de batalha, né? É. Cara, eu acho que eu vou pintar meu Mad Dog de amarelo, velho. Muito bonito. Adoro Mad Dog, lá, eu não ia ver porque eu tava no modo visão noturna. Então. É, pro do amarelo, apesar de eu gostar do amarelo e preto, é que eu vou ficar mais visível, mas... Não sei se na hora da batalha isso vai ser decisivo. Beleza, cara. Seja lá o que você falou. Tô indo. Ele falou pro D3. D3, tem essas paradas de D3 no mapa também? Se tem, eu nem prestei atenção. O problema é que eu não tenho... Ah, D3. Ah, no mapa, eu não, né? Sei qual que é a comunicação. Eu tô no D3, não tem ninguém, cara. É, eu tô no D3 também. Cara, tá, saquei essa agora, hein? A gente pode se localizar sim, né? Por coordenadas. Ah, achei o inimigo. Achei. Tá no D3. Beleza, target preso. Cara, eu acho que ele tava desligado, hein? Pra ficar tanto tempo assim... Oculto? Ih, cara, vai morrer, velho. Ei, ele tá lá embaixo. Ai, tá. Ih, já era ele. Tá por um triste. Ai, mata ele, já tem putz, mata ele. Ah, mataram primeiro. Boa. Muito bom, velho. Excelente match, cara. Nossa, velho. Muito bom. Porra, velho. Primeira vez que eu mato dois, cara. Olha lá, cara. Kill Blow, oh, dois. Só não dei nenhum kill. É. Eu dei 7 protection medium. Será que esse Cebius que aparece aí é o que nós todos. É o que ganhou geral e aí vai dividir entre a gente? É isso, será? Não, acho que não, hein? Cebius Ernest. Eu ganhei 1 milhão aqui só de ativo. Eu. Tá dando 146,267. Pô, deve ser isso, né? Ok. Ah, foi massa, velho. Não, tá. Ah, vou pintar essa porra de amarelo, velho. Nossa, ganhei um monte de coisa! Que isso? Itens. Eu ganhei um título, velho, de Knight Errant. Aí. Ah, moleque! Ah, como é Knight Errant? Como é Errant, velho? Knight acertante, velho. Tá louco? Zoeira, que nem o samurai, velho. Eu sou samurai errante do metal. Vou comprar uma espada laser que nem os Protons do... StarCraft? Acho que é. É? Sim. Aí, ó, a parte que eu não gosto é... Conectando. Ok. Alguma coisa tinha que ter, né? Mas isso também tem a ver com o servidor que a gente tá, etc, etc. Cara, o dinheiro tá correndo solto aqui, velho. Tá entrando que nem água. Então... Não sei, velho. Bom, vamos continuar, né? Vamos. Ainda tem 17 minutos pra dar os famosos 40 aqui. Uhum, então vamos meter bala na galera aí, ó. Vamos vale laser. Sentar o dedo. Senta o dedo, velho. Isso aí. Galera curtindo o Mac Warriors, vários likes, pessoal visualizando. Tô muita muito bala feliz. De borracha. Cara, agora, o pessoal gosta, hein, cara. O pessoal gosta muito. Bala de borracha. Sim, sabe que solução é bala de borracha. Sim, o nosso governador, né? Ele usa o sistema de bala de borracha pra educar as pessoas. É. Então, tudo bem. Eu não sei, River? River, pode ser. Ou Forest, sei lá. Já tô em River. Ou não, lá não. Pra cá, é fogo? É, não, fogo não, né, velho? Porque não, o meu... Vai ser Mini. É, Mini, já é. Que lava meu Mad Dog já tem um pequeno problema, né? Esquentar muito, então. É, né? Ah, mas agora ele tá melhor. Agora eu tô conseguindo, velho. Tudo bem que eu perdi, né? Tive que tirar um laser, né? Mas antes ter um laser a menos, mas pelo menos consegui gerenciar melhor, não ficar desligado ali no campo de batalha, né? O pior problema, tem um que eu peguei. Cara, se eu usar todas as armas de uma vez era... Shutdown, cara. É embaçado. Cara, e eu tenho cuidado porque o botão fica muito perto do dedo, né, cara? Uhum. Tem uma aproximação imã, assim, no botão de shutdown.
Agora, mas sabia que tem um comando que você dá que você habilita o tal de shutdown override, que é ignorar o shutdown, o desligamento automático. Uhum. Tem algum botão aí que você... Se apertar F1, tem as opções. Que aí você ignora, só que lógico, se você ignorar, a chance de você explodir é grande, né? Porque justamente desliga pra evitar que o Mac exploda, né? Porque afinal de contas ali... Aí vai dar um cabumzinho aí, ó. Clássico cabum. Pois é. Não foi praga, eu avisei. É, eu tava lembrando, né, do vídeo que a SP falou. Eu avisei, não foi mandou praga. Mandou cabum pra mim e foi... Ele falou cabum, avião cabum, explodiu. Foi assim... Não, não foi bem assim, né? Mas ok. Ah, só tem... Ah, tem um conectando ainda, por isso que não foi. Ah, não, não acho que não é não. Tem um remaining ali, ó. Eu também achei que era, mas independente desse cara conectar ou não, ó, tem uma contagem regressiva ali, ó. Chegando no zero. Assim que eu achar esse botão, achei. Ou não, né? Ou se ele tivesse conectado, talvez já tivesse, já fosse, né? Já começasse antes da contagem acabar, né? É, que ele comprou o PC da Xuxa, então se deu mal, né, cara? Que dureza, né? Aí ele podia jogar o Mac Warriors que eu jogava, né, em 1900X, que era até no DOS, na verdade. Eu conversei sozinho, cara. Sozinho? Não, tamo aqui, pô, tamo junto. Eu só vejo um aqui agora. Paulo acha é o mais hackítico aqui do grupo. Sim, olha os monstros aqui na frente, cara. Até tu é hackístico, é desses O Mad Dog, ele é considerado heavy, mas ele é pequeno, né? Acho que ele é dos heavy, ele é o menorzinho também. Dois Dark Wolf, cara. É. Que bom, né? Pelo menos acho que... Eu vou bom, seguir a equipe. Tá bem equilibrado, né? Ganha bônus, né, cara? É, vamos lá. Dois Mac fortão e dois Mac mais... Mais, sei lá... Meia mais... bosta. É. Pra não dizer meia boca, é meia bosta, né? Eu ia dizer, mas... como é que eu vou dizer? Uma movimentação melhor, né? Sei lá. Tá, vamos nos concentrar. Mas você saiu ali pra direita ou eu não consegui ouvir a letra que ele falou. Porra, eu também não, desculpa. Tava falando na hora. Bom, os caras estão indo pra C4. Ah, achei. E3, D3. Tá, beleza. Pô, já apareceu um pequenininho lá, hein? O problema desses pequenininhos... É light. Acertei dois tiros. Sério? Porra, parabéns, cara, porque ele é... É rápido. É muito. É tu, já temos cuidado nessa correria aí, hein? Se tem um light, já tá chegando dos heavy aí. Eu fui atrás do light, né? Vamos que nessa esquina, ó, mas cuidado na esquina aí. É... Eu tô com um sobre mira. Aí, eu vi um cara ali embaixo, hein? À sua esquerda, cuidado. Recua. Tudo bem, calma aí. Aí eu vou dar um tiro na cara dele. Sobreaqueceu. Cara, é um Atlas? Puta que pariu, velho. Recua, nave. Não, eu quero destruir esse filho da puta, velho. O centro do torso dele tá bem zoado. E ele superaqueceu. Ai, filha da puta. Ajuda aqui. Eu tô com um light aqui. Tá, tudo bem. Nossa. Vamos, light. Ai, deu hit level. Critical. Ele tá me esperando pra me dar um dano, filha da puta. Ai, filha da puta. Mas é um Atlas também, né? Caralho, velho. Desculpa isso. Ai. É um Atlas, cara. É um monstro, velho. Mas, cara, eu dei muito dano nele. Ai, eu vou esquentar, cara. Eu só levou dano do lado. Eu já morri, tá? Eu tô secado. Deixa eu ver você. O que está acontecendo? E a minha armadura principal é dianteira, cara. Isso que é foda. Deixa eu ver quem é você. Cara, quase detonei o maluco. Ai. Você tá vivo ainda, cara, não? Corredor polonês na gente de novo, cara. Você morreu? Morri, cara. Corredor polonês, como é que eu sobrevivi, cara? Tenso, velho. Tenso, cara. E eu fui encarar um Atlas, né? Eu tava me achando... Sei lá o que, velho. Mad Max. Kit Matching. Cara, acho que dá pra mais um combate ainda, hein? Então, vamos lá. É Kit Match. Então vamos lá, esse então. Aqui foi humilhante, cara. Não dá. Esse foi... Corredor polonês, né, cara? Sofrível, velho. Sofrível. Ah, corre.
A gente ficou na. Ah, tem só um, light, veio uns revisão ali, né? É, mas falou, acha, não sei se eu devo colocar um lança-foguete. Não, por enquanto não, vai. Não é hora. Tem que disso. Trocar de Mac. Ainda? Será? Bom, se bem que aquela hora a gente foi, pegou outro no momento em que liberou, né? Deixa eu ver. LFG. É que esse aí vai demorar pra liberar, eu acho. É, né? Esse, com aquele combatezinho ali é embaçado. Tudo bem, vou pegar outro então. Deixa eu ver. Vamos lá, é Select Mac. Meu bom e velho Timberwolf. Agora eu peguei um mais pesado. Certo. Bora, cara, let's go. Peguei um Thunderbolt. Thunderbolt, aí sim, hein? Thunder. E eu peguei o Timber. Bom, os dois são heavy, agora sim. Quer dizer, tem que apertar o botão de lançar, né? É, ajuda, né? Tu viu que tem limite pro grupo? Máximo de 200 toneladas pro grupo? Ah, pra equilibrar, né? E nós estamos com 140, ó. Mais um já... Tá, então tu tem que selecionar, ó. Só não tem pode... neguinho forte aqui, velho. 140. Então tu tem que ter uns dois light ali, um medium... Ah, entendi. Um assault, um light... É, um... sim. Tem que equilibrar, né? Máxima tonelagem 200, atual 140, ainda tem 60. Uhum. Interessante. Não sei se um light ia caber aí. Uhum. Mas, por exemplo, se a gente tiver com dois, os caras vão poder colocar dois fortes também, entendeu? Tipo, não entendo. Acho que, assim, a nossa parte do grupo, o máximo é 200, né? Uhum. Entendi. Aí eles podem ser mais 200, total 400. O que, que você escolheu? Eu peguei um heavy. Não, o mapa. A mapa, eu peguei um que não veio. Eu não, nem deu tempo de escolher. Mas que veio foi o River. River City. Cidade do Rio, sei lá. Destroy all enemy players on time Ultimus kill wins. Cara, tá, começou a trovejar aqui no meu pedaço, velho. Tomara que não caia a eletricidade, a luz. É, a chuva tava aqui hoje de tarde, então. Veio pra cá. Cara, era 4 horas. Sabe aquilo que tu olha pra rua, tá escuro? 4 horas da tarde? Sei, já vi. Preto, é raro. Preto, cara. Vixe, Maria. Caiu o mundo, obviamente, né? É, foda. É, ninguém fala mais em problema de água aqui em São Paulo. Não vejo mais. Acabou nada a sobre falta d'água. É, só que meu prédio tem um esquema aqui de... eles desligam a água no período do dia. Eu acho... Que já tá bom, né, meu? Sei lá, já tá cheio de água em todo lugar. Bom, legal. Essa começou rápido. Nós estamos dentro de uma dropship. E caindo, ó. Cadê? Vamos lá. Vamos, cai. O meu ainda não caiu. Estamos tudo presos, C3. É 15 minutos o máximo que pode durar uma partida. Tô vendo ali em cima o reloginho. Beleza. Pra única saída possível. Tá, agora eu vou tentar. Ah, já vi você, já sei quem você é. Vambora. Go, go, go. Aí já tiro amigo aí, ó. Night Vision. Eu não fui eu não. Ah, dessa vez tem um carinha com um Mac igual que você usa. Esse mapa é meio escuro demais pra mim, viu? Liguei o Night Vision aqui. A visão de calor tá meio fraquinha. É o H, né? Ó, tem um da nossa equipe que tá lá na frente já, né? É, esse aí vai viver muito pra contar a história. Ou não, né? É, não, eu tava sendo irônico. Ele vai morrer já já. Inimigo à frente. Certo. A 1,5 km. Certo. Cara, a gente tem noção do tamanho dos Mac quando você compara, sei lá, com as outras coisas, né? O Mac é do tamanho de um prédio, vamos quase. Vamos aqui pro meio dos prédios, que a gente vai ficar com cover. Vamos lá, então. Acquire. Eu dei target Acquire, né? Mas eu não consegui nem ver que Mac que era. Não deu, tá muito rápido. Target acquired. Certo, ali agora... Tá vendo? Tá, tudo bem. Cuidado que tem... Você tá cercado, hein? Tem Mac pra todos os lados. 600 metros.
Ali. Deixa eu ver. Ai, meu Deus. Ah, esse aqui é o pior Mac que eu já peguei, cara. Um Timberwolf, cara. Ai, graças a Deus, meu Red Skin tá me ajudando, velho. Vou dar a volta aqui. Não, maldito. Para de atirar em mim. Não. Oh, meu Deus. Calma. A melhor coisa, cara, é munição balística, cara. É? Esquenta pouco. É bom. É, esquenta 400 pouco. 400 metros aqui, ó. A sul. Cara, tem um que usou um jato aí e subiu pra caraca, velho. Eu vou atrás dele. Não vai muito, jato. Putz, tem mais um por aqui. Tá. Oh, meu Deus. Tu tá sem cover, Jato. Recua, tô, recua. Tô recuando. Caraca, velho. Meu Deus. Também tô recuando contigo. Caramba, velho. Eu vou pra cá. Isso. Cadê inimigo? É nossa. Tudo bem. Tamo bem. Ainda estamos vivos. Meu Deus. Olha o inimigo lá. Eu vou atrás daquele maldito lá. Nossa, eu tô chegando uma coisa onde não tem, velho. Opa, cover. É, não consegui G5, nem prestar G5 atenção nele. E F5. GF e F. G5 e F5. Certo. É os que a gente tá, na verdade. Certo. Meu Deus. Ai, meu Deus. Não. Ai. Quem é você? Paulo, acha legal. Haha, olê. Oh, meu Deus, tem um cara perto da gente. Tem alguém aqui pertinho da gente. Tem alguém que deu... É. Ah, é o Medium Light, cara. Eu vou pegar esse filho da mãe, cara. Calma. Filho da mãe, ele só veio pra atrapalhar nossa formação, cara. Eu não tô esfriando, cara. Eu tô preso. Oh, meu Deus do céu. Eu vou morrer. Ah, filha da puta, você tá ali. Ai, maldito, velho. Oh, é bom ter um Mac rápido, hein? É bom ter um Maczinho rápido, velho. Ai, cada dano volta em mim aqui, eu tô levando pau, cara. É, porque o bichinho é muito rápido, é velho. O problema do rap, né, cara? É, ai. Tô vendo você. Ai, cara, que terror, velho. O cara tá ali te matando, velho. Ai, dois. Comigo, cara. Vai, leva, vai pra loja. Não! Ah, morri! Ai, velho, que merda, meu. Eu peguei o rap mais tosco que tinha, velho. Ah, foi bom. Galera, é isso aí. Obrigado a todos que assistiram até aqui. Obrigado ao Paulo Asha por ter participado. É isso, galera. Mac Warriors na veia aí, pra todo lado. No meu canal, no canal do Paulo Asha. Paulo Asha, com você. Então, cara, muito obrigado aí. Valeu. E dá um esmagado aí no favorito, no curtido. Isso. É, ajuda o canal, né? Se gosta dos vídeos, dá like. Porque, lógico, motiva a gente a fazer mais. Ajuda o canal, né? Então... Acho que todos nós fazemos a nossa parte, né? Estamos aqui fazendo os vídeos. Se vocês puderem nos ajudar também incentivando, eu acho que é assim que funciona, né? Um grande abraço a todos. É isso aí. A gente se vê então no próximo vídeo. Ok? Falou, acho que quer despedir? Quer falar mais alguma coisa? Não. Valeu, falou! Falou! Fui! Fomos!